Olha ali, pessoal. Nós pescando aqui, ó. Sentado aqui conversando ali com o Que cobra que é isso aí, Fernando? Cobra d'água, eu não sei o nome. Olha ali, pessoal, olha só. Consegue ver ali, ó? Olha ali, ó. Não sei, velho. O cara tem um zóio biônico, né? Sentado aqui conversando, ele viu a Pode ver, cobra. olha ali a cobrinha ali, ó. Olha isso aí. Que cobra que é essa aqui? Quem sabe que cobra que é essa aqui? Rapaz do céu. Olha aí, que coisa bonita, cara. Top, né? Olha ali, ó.